pode fazer adulto. E aqui a gente reciclou a garrafa. E para não desperdiçar nada, a gente fez um bolo de laranja com casca, a gente fez um chá com casca e a gente fez um suco também. E se quiserem passo a passo, tem um vídeo que dá para acessar com esses QR Codes. Pra notar.